Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Viviane Fernandes, trazendo mais uma dica de games do Play Store. Esse daqui é o Car Cups. Se não me engano, é isso. Cadê seus estudos? Você é maluco, é? Seria pra identificar a identidade dos motoristas dos carros, tá? Tap to start. Vamos clicar aqui. Hi, officer. Have a nice day. Vamos identificar, ela tá bem parecida. Laverna. Vamos clicar. Dei uma diminuída aqui no áudio, agora nós vamos verificar a placa do carro. Bom, a placa do carro não está batendo. Gente, a placa do carro tá diferente. Vamos clicar aqui. Ih, foi presa! Foi presa. Aqui a gente para assistir os comerciais, agora não. Pegamos aqui o dinheirinho, 150 de money. Aqui seria pra gente montar o nosso escritório, né? Acredito que seja isso. Ó, e ela anda, a bonequinha anda. Legal, mas eu só tenho 150, não dá pra montar nada. Aqui, tá, não tem como eu montar nada. Botar TV. Cara, legalzinho, vamos lá. Vamos lá, clicar aqui. Abaixei, agora eu tirei a música, né? Vamos lá. Vamos clicar aqui no cara, é parecido. Então a gente vai verificar agora a placa do carro. Ah, não, a gente vai pedir o quê? Pra ele abrir o porta-mala, é isso? Ah, abriu o porta-mala. Ok. Então a gente tem aqui panela. Ok, checado. Ah, isso aqui é pra gente movimentar, tá, gente? Ó, pra trás. A gente vê a parte de trás. Aí aqui, ó, vai olhar a parte da frente, a cara do cara e tal, pra verificar a identidade dele se bate junto com o documento. E vamos ver aqui a placa do carro. Ah, ok, tá batendo, ó. Eu acho que é VL, né? VI-012. Que legal. Vamos lá, bateu tudo certinho. Espera aí, deixa eu clicar, tem que clicar, ok. Certinho. Chegou, então, hello. Olha, querendo me subornar. Peguei um dinheiro, é isso mesmo? Que ela tava querendo me subornar? Não, ela me deu um dinheiro. Ou eu recebi um dinheiro? Como assim? Vamos lá, vamos verificar a placa. Cadê? 296, ok. Espera aí, vamos clicar ok. Mas vamos lá, atrás do carro. Ok, checado, tudo checado. Legal. O problema é que é muito rápido ali, né? Fala em inglês, fala muito rápido. Então, pra traduzir, fica um pouquinho... A gente já não sabe muito bem, né? Então, fica um pouquinho difícil de entender assim rápido demais. Vamos lá. Ih, eu não gostei disso aqui, não. É bicha com a coisa de urso. Tá, vamos montar aqui, ó. Vou montar isso aqui, ó. Como é que eu monto? Peraí, eu cliquei ali. Ah, aqui é os personagens. Nossa. É, por enquanto ela ainda tá melhorzinha, né? Porque aqui... Ah, essa aqui é legal, né? Supergirl. Ah, Frozen. Isso aqui eu não sei. Essa daqui... Então... Eu, hein? Que isso? Vamos lá, vamos voltar aqui. Vou assistir o comercial ou pagar din-din. Vamos continuar aqui. Agora eu queria comprar aqui. Como é que eu faço? Peraí. Não dá pra eu montar. Clico aqui, mas não vai. Não entendi. Ah, é só eu ficar em cima. Ah, aí o dinheiro foi todo. Aqui, ó. Só eu botar a bonequinha em cima, ó. Calma aí. Ah, agora não vai mais, né? Porque não tem mais dinheiro nenhum. Duh, vamos lá. Vamos pegar mais dinheiro aqui, porque tá brabo, hein? Dinheiro aqui é pouco. Seria home, seria lá, né? Ok, é onde nós precisamos aumentar. Aqui seria a personagem pra eu poder mudar, mas eu não vou mudar. Eu mudaria somente o rosto, mas eu acho que não dá pra mudar. Então vamos pro próximo. Ih, caraca. Bom, entrou um comercial aqui, mas vamos lá. Vamos ver a placa. A placa tá batendo, mas vamos lá atrás, porque o cara tá com a máscara. Atrás também tá ok. Pô, mas com a máscara? Ah, caraca! Eu apertei aqui no negócio da polícia. Clicou ali no negócio da polícia, eu cliquei, pô. Ele piscou, né? E cliquei, aí foi. Explodiu tudo. Ah, scanner, legal!
Ih, agora é tudo em inglês aqui, né? Ok. Precisamos de uma scanner, mas aqui, vamos aqui. Vamos aqui, ó, aqui, só botar ela em cima, ó. Não precisa clicar em nada, só botar a bonequinha em cima que ela já pega o din-din todo. Vamos lá, próximo. Agora não tem como, né? Vamos lá, próximo. Que ótimo dia, vamos marcar a cara dela, ok. Vamos aqui. Ih, a placa tá errada, hein? Vamos verificar aqui atrás. Atrás tá ok, mas a placa não tá batendo não, querida. Quando eu viro na cara dela aqui, não dá pra ver a placa. Então a gente vai botar a placa aqui. Não tá batendo. Passar scanner. Ela tá armada, filha da mãe. Olha a cara dela de assustada. Vai presa, filha da mãe. Vagabunda. Como é que pode? Pilantra. Ih, caramba, pra acelerar aqui, pra aumentar, né? Medical box, ah, negócio de medicação, legal. Não pode demorar muito não, porque aí já aparece outro comercial, né? Eu acredito que seja, porque foi ali. Onde que eu vou? Onde vou? Não, vamos pegar mais pessoas, pra gente pegar mais dinheiro, pra gente conseguir fazer as nossas paradas ali. Montar o nosso escritório e tal. Ok, o rosto tá ok, vamos lá na frente. FO 790, ok. Vamos lá atrás, agora o negócio... Vamos lá. Ih, uma arma! Caraca! Uma arma! Vamos lá. Que isso? É traficante! Olha! Que filha da mãe! Vai preso, marginal! Que pilantra! Vamos lá. A gente pode aumentar também, né? Multiplicar pra ter mais dinheiro. Ih, eu gostei dela. Ah, mas vai ter que assistir o comercial? Vamos lá. Peguei, assisti o comercial, mudei minha bonequinha. A policial aqui, cabelo azul. Vamos passar. Queria cabelo preto, né? Mas não tem, então... O que tem aí, caraca? Minigame. Tá, vai entrar um minigame aqui junto. Vamos lá. Tá, eu tenho que botar pra baixo. Tô mandando botar pra baixo. Então, ele tem um tempo pra fazer as paradas aqui, ó. A gente demora a fazer os negócios. Tem uma bolinha ali que entra, tipo, um comercial. Vamos tentar multiplicar isso aqui, ó. Aí. Bom, peguei aqui o din-din. Agora já dá pra... É, isso aí eu não quero, não. Muito indecente. Eu, hein? Como é que pode? A pessoa perde o respeito. Como é que vão respeitar? Ah, a policial aqui já tá um pouquinho, né, indecentezinha. Mas... É o que eu queria, o cabelo maiorzinho. Aquele outro cabelo tava curto, não queria aquele. Mas vamos lá. Vamos montar aqui. Ok. Ih, um carro. Legal, ainda tem dinheiro pro carro. Vamos botar aqui. Não, peraí, minha filha, não corre não. Aqui, ó. Vamos montar aqui o sofazinho e tal. Legal. Consegui montar aqui, fiquei sem dinheiro, né? Vamos lá, próximo. Vamos lá. Policial, give me a break. Ih, caramba. Que isso? Ela tá maluca? Vai presa. Como é que... Toda errada. Não dá muito tempo pra ler o inglês, pra traduzir, porque eu não tô acostumada, então fica um pouquinho difícil. Mas, cara, como é que pode? Que pilantra dando papel todo escrito. Ah, ou, sacanagem, né? Aqui pra multiplicar o dinheiro, não vamos multiplicar agora. Vamos pro próximo. Ah, o joguinho é legal, tirando os comercialzinhos chatos, né? Mas é legal. Vamos aqui, ó. O dinheiro aqui. Montamos aqui, ó, a nossa sala com TV e blau. Legal. Vamos chegar até aquela arma lá. Vamos ver aqui o próximo. Policial, por favor. Desculpe. Caramba. Caramba. Ah, ela teve uma parada. Gente, ela teve uma parada. Massagem cardíaca. Caraca, ela teve uma parada. E ela tava fazendo massagem cardíaca. Muito legal. Gostei. Interessante. Vamos lá de novo. Caraca, tive que pensar rápido aqui, né? No negócio. Porque eu tentei ler ali, mas não deu muito tempo. Mas... Consegui salvar a mulher, coitada. Olá, policial. Ó, o rosto tá ok. Vamos aqui atrás. Ok. Vamos à placa. CT435, ok. Ok, pode ir, querida. Muito bom, mandaram aqui. E um ótimo... Tá, a cara tá ok. Vamos à placa. RD508, mas tá muito suspeito esse cara aqui, hein? Será que as aparências enganam? Ai, uma bomba! Ai, tive que cortar os fios ali. Caraca, eu olhei pra cima depois. Da hora que eu ia falar, filho da
mãe tava com uma bomba. Sem vergonha. Ai, a Supergirl. Não, não vou pegar não. Vou ter esses comercial. 400. O que eu posso fazer com 400? Caramba, vamos pegar, dar um dinheiro aqui no carro. Vamos fazer mais dinheiro. Ah, eu gostei do jogo. Eu vou até a arma ali, tá? Muito legalzinho o jogo. Ih, caramba. Ih, caraca. Não tá aparecendo, não. Vamos... Ih, caraca, uma bomba. Uma estrela ninja. Dinheiro. Uma arma. Cara, você vai assaltar o quê, seu filho de uma égua? Vai preso? Malandro, malandro, malandro. Mané, mané. Muito legal. Gostei, cara. Muito legal o jogo. Então, um comercialzinho básico. Eu falei que eu ia até pegar essa arma aqui. Ah, policial aqui. Não, não quero. Mais 150 não, vamos lá, mais um dinheirinho. Então é isso, galera, eu já vou finalizando o nosso game, eu vou ficando por aqui. Se você gostou da gameplay de hoje, já deixa seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações do YouTube. Toda semana tem vídeo novo no canal com dica de games. Ai, caraca! Matirei, caraca! Matei o meliante, filho de uma égua. Comenta o que você achou, compartilha nas suas redes sociais para ajudar a divulgar o canal. Caraca, gostei, cara. Ó, sempre tem que verificar os dois lados. Não pode dar mole, porque senão pode ter algum vagabundo escondido, como tinha, né? Falta 400. Vamos lá, falta agora 150. Vamos pegar esse carrinho. Ih, cara, minigame. Vamos ao minigame de novo, pra gente finalizar. Caramba, foi muito ruim. Ah, não foi eu, não. Foi aquele, eu não entendi. Porque ficou uma bolinha ali em cima. Não, mas aqui. Ai, eu não entendi muito bem porque eu fiquei com medo de aparecer no comercial, mas aí eu fui meio que aleatório, né? Vamos lá. Ele tem um tempinho, ele marca um tempinho ali, porque senão vai ficar toda hora comercial, né? Vamos lá, falei 7,50, então agora vai dar certo aqui. Vamos pegar o nosso carro. Opa, que legal, gostei. Carrinho não dá pra clicar, não dá pra nada. Ali tem os arquivos. Aqui a mesa. Ela não senta, não faz nada, né? Deixa eu ver. Não, não faz. Não faz. Aqui uma mini academia. Aqui outra parte de computador. Aqui lugar pra dormir. Aí tem pro lado de caindo, olha. Tem muita coisa aqui, ó. E aqui são os dias que você vai jogando. Jogando. Ah, legal. Aí você vai aumentando. Muito legal. Vamos pro próximo. Último aqui. Terceiro dia ali, né? Dias. Vamos ver. O cara tá ok. Vamos aqui verificar aqui atrás. Ok também. Vamos verificar a placa. Ok. Pode passar, minha querida. Então é isso, galera.